Olha, pessoal, já comecei a limpar aqui meu quintal, limpar as plantas. Vocês lembram que aqui tudo era milho? Tudo era milho. Agora já tirei o milho, pessoal. Agora começar a limpeza do quintal. Olha essa rosa. É o hibisco. Eu acho muito lindo, pessoal. Muito linda essa rosa mesmo. Essa flor do hibisco. Ó, pessoal, as patas de elefante. Como tá linda e maravilhosa, pessoal. Aqui é 11 horas. Essa hora não tem flor. É uma suculenta variegada. Olha, pessoal, essa rosa. Essa rosa, ela nasce amarela. Ela nasce amarela e depois ela fica rosa, pessoal. Não é lindinha, pessoal? Olha que lindeza, pessoal. Essa rosa. Ali é outra rosa pequena. Aí tá aqui, pessoal. Limpar, né? Tirou a parte do milho agora. Limpar as plantas, pessoal. Ó, pessoal, meu pé de suculenta. Ureia de chueque. Não tá lindo, pessoal? Meu pezinho de suculenta. Ó, pessoal, o cacto monstro. Era uma mudinha de nada. Trouxe da casa que eu fui fazer uma faxina. Mais de ano, pessoal, que eu fui lá. Aí trouxe essa mudinha, pessoal. O tamanho que já tá, ó. Tá linda e maravilhosa. Essa é a suculenta. Diz que é mãe de mil. Olha as mudinhas dela saindo. Olha ali embaixo, ó, como tá cheia de mudinha, pessoal. Essa outra aqui, pessoal, é uma suculenta. Ela é do sol pleno. Tá aqui minhas plantinhas lindas e maravilhosas. Essa daqui, pessoal, fala que é hortelã grande. Outros falam que é uma malva. Ela não amarga. Não é daquela malva amargosa, não. Uns falam que é hortelã grande, outros falam que é malva. Fazer chá, pessoal. Ó. Eu tenho esse salmão, esse daqui rosa pink, esse daqui rosa bebê e esse vermelho. Aqui tá tudo numa carqueira só. Tá tudo junto e misturado. Aqui minhas plantinhas. Esse aqui, pessoal, é um pezinho de rosa. Ó. Esse cachinho de rosa. Coisa mais lindinha, pessoal. Rosa branca. Não tá lindo, pessoal? Minha rosa. Molhada, que choveu. Coisa mais linda, pessoal. Minha rosa, ó. Linda, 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 linda. Cachinho de rosa. É esse pezinho aqui. Só com o gai, pessoal. Ó, é um gaiinho. Aqui, ó. Tá vendo? Aí ele deita pra cá. Pessoal, essa daqui é uma rosa do deserto, pessoal, que ela tava. Ela deu uma prudidão. Aqui, ó. Aí eu passei babosa na podridão dela. Aí ela tá se recuperando aqui. Coloquei só na terra mesmo do quintal. E ela tá aqui. Eu nunca vi a florzinha dela. Porque já tem tempo que eu comprei ela e ela apodreceu, ó, no ladozinho, só que ela se recuperou. Passar na babosa é muito bom, pessoal, a rosa do deserto. Uns passa cola, né? E quem não pode comprar cola, passa babosa mesmo.
Aqui, ó. Mais uma florzinha, uma rosinha, pezinho de rosa. Ali tem mais florzinha, pessoal. Olha lá. Tá vendo? Tem mais hibisco lá no pé do muro. Tem um pé de sabugueiro, ó. É bom de fazer chá. Tem mais planta, pessoal. Já foi tirar o milho. Vocês lembram? Aí no canal tem um vídeo mostrando um plantio de milho. Ó, ainda tem dois pés ali, pessoal. Que eram os pés de milho, a coisa mais linda. Aí eu comi o milho. Aí teve que limpar o quintal. Aqui é um pé de mamão. Essas manilhas aqui eu tô botando os entulhos. Os entulhos assim de folha. Pra poder encher ela. Aí nasceu um pé de mamão, pessoal, aqui dentro da manilha. Aí quando tirou o milho, a pata de elefante ficou linda, pessoal. Linda, linda, linda mesmo. Tá linda, pessoal, minhas plantas. Ó, pessoal, aqui tem outro cacto. Ó, o cacto, não sei se é rabo de sereia. Aqui tem 11 horas. Ali tem um pé de pitaia. Acho que é pitaia. O pitaia é o cacto samambaia, mas tá mais pra pitaia. Aqui, ó. Aqui no pé da sabugueira. Ali tem a graunema. E aqui tem essa flor. É não sei o que, camarão, pessoal. Não sei direito o nome dela, não. Tá linda, pessoal. Linda, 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 linda. Pé de sabugueiro. E assim, pessoal. Vou plantar, né? Quando é na época do milho, eu planto milho, pessoal. Aqui, quando eu tiro o milho, fica só as plantas lindas e maravilhosas. Aqui os pneus, tudo vira vaso. Esse daqui, pessoal, é um pé de framboesa. Só que ele tem muito espinho. Mas é uma fruta que chama framboesa. Foi a minha escrita aqui, vizinha. A Rosemary, que ela me deu uma muda. Só que tinha outro pé maior, aí eu tirei daqui. Tem muito espinho. Tem outro lá no pé do muro. As plantas tá grande. Aí até lá. Essa daqui eu não sei o nome. Foi a minha vizinha que me deu essas duas mudas. E tem abacaxi, tem um cacto palma, tem o pé de framboesa. Olha como tá linda, pessoal. A graunema. Tá linda, linda, linda. Ali tem um pé. Uns falam que é trombeta de anjo, outro é trombeta de elefante. É uma flor branca que ele dá. Tá muito lindo. Aqui no pé do muro, aqui na frente da minha casa. Olha como tá linda. Linda, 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 linda. Mostrando aqui pra vocês. Autorizando aqui as plantas. Como é que tá aqui, pessoal? Tá linda e maravilhosa. Olha, pessoal. Como tá lindo esse escolheu. Acho que é colheus o nome dele. Olha esse cacto, pessoal. Ó. Cama lenta, pessoal. Olha a altura dele, ó. Esse cacto eu trouxe do Nordeste. Lá das lajes, das coisas lá no Nordeste. Tem essa outra palma.
Tem essa daqui. Tem outra mudinha lá embaixo. Uma tá bonitinha, ó. Mas agora tá em dormência. Só quando eu venho gravar, eu esqueço o nome das plantas. Mas esse daqui tá lindo e maravilhoso. Ó, pessoal. Esse cacto foi lá do Pernambuco que eu trouxe. Em janeiro fez um ano, pessoal. Ó, como ele tá lindo. Isso aqui é de outro. Ó. Tá muito lindo. Essa palminha. Essa palma é da Laje. Sei o nome deles, mas eles ficam muito grandes, pessoal. Esse daqui mesmo. Esse daqui é diferente desses outros. É muito, muito grande, pessoal. Esses cactos. E tem um pezinho de lágrima no meio de Cristo. Sapatinho de jardim. Só que tá sem florzinha, esse pezinho de sapatinho. Sapatinho de jardim. Lá tem um dama da noite, não. Buquê de noiva. Tem que podar algumas coisas também. Aqui eu vou botando as folhas. Pra ir se decompondo. E eu quero encher essas manilhas. Pra fazer adubo. Tem o pé de pinha. Tá muito alto. Ainda tem pinha, pessoal. A altura que ele tá, ó. Tá chegando no posto lá em cima. Posto de energia lá. Onde fica o padrão da luz. Tá muito alto, pessoal. E é isso, pessoal. Mostrando meus cactos. Como tá lindo, ó. Lindo, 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 lindo. Mostrando aqui pra vocês. Desse ladinho aqui, ó. Que fica atrás do portão. Na entrada da chácara, pessoal. Fazendo a limpeza. Agora tirou o milho. Tem que cuidar das plantas, né, pessoal? É muito linda. Linda, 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 linda. Pessoal, vocês que assistem meus vídeos, Iraci Rotina comigo. Iraci Arthur Rotina comigo. Pessoal, compartilha, pessoal. Deixe seu joinha. Seu like, ó. Deixe seu likezão. Assista os vídeos até o final. Comenta, pessoal. Compartilha. Dá alguma dica. Quero receber o comentário de vocês. Vocês dando alguma dica. Algum substrato. Tá bom, pessoal? Vou agradecer muito, pessoal. E agradeço a todos vocês que estão no meu canal. Vocês que estão se inscrevendo, estão chegando agora. Meu muito obrigado. Só tenho que agradecer a todos vocês, pessoal. Te digo, tô recebendo gente nova. Tô muito grata, pessoal. Eu tenho um sonho a realizar. E eu espero que vocês se inscrevam, comentem, compartilhem, deixem seu joinha, pessoal. Ativa o sininho, pessoal. Pra eu realizar meu sonho junto com vocês. Tá bom, pessoal? Quero realizar meu sonho junto com vocês. E agradeço cada um de vocês, pessoal. E vocês estão no meu canal. Fico muito feliz, pessoal. Muito, muito, muito feliz.
Que Deus abençoe cada um de vocês com muita saúde, muita paz. Que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja com vocês. Abençoe cada um de vocês que está no meu canal, que está assistindo meus vídeos. Tá bom, pessoal? Um abraço para todos vocês. Olá, pessoal, minha gatinha dormindo aqui. Essa minha gatinha é Renata, o nome dela, pessoal. Tá dormindo aqui. Essa mesa aqui, pessoal, é só dos gatos dormir, ó. Dormir, né, Renata? Aí eles dormem aqui. Ó, pessoal, minha orquídea. Como tá linda e maravilhosa, pessoal. Esse pé de orquídea. Todo ano ele dá flor, pessoal. Ó. Linda, linda, linda. Não é linda, pessoal, minha orquídea? Fala nos comentários, pessoal. Como é linda minha orquídea. Linda, linda, linda. Olha o caixão. Ó. Vasinho dela, ó. Linda. Aqui tem outro tipo de orquídea. Nesse vasinho de barro. Linda, linda, linda. Isso aqui é a minha orquídea, pessoal. Linda, linda. Esses outros vai florir. A arte floral dela. Aqui é outro pezinho, pessoal. Linda, linda, linda. Não é linda, pessoal? Minhas plantinhas. É muita gratidão, pessoal. Cuidar das plantinhas. Ver elas florindo ali. Tudo feliz da vida, pessoal. Aqui tem outra, ó. Sai na haste floral. Aí tá aqui. As que vai florir eu tô deixando aqui. As outras eu tô levando lá pra casinha lá onde minha irmã morava. Aí eu botei as outras lá pra se recuperar. E essas que vai florir, tô deixando elas aqui. Linda, linda, linda. É, pessoal. Minhas plantas, eu amo muito, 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 muito. Minha jiboia tá a coisa mais linda. Tem essa jiboia aqui. Tem essa outra. Ó. Aqui, elas ficam aqui. Ó. É três jiboias que eu plantei aqui, ó. E tem essa daqui com a folha prateada. Aqui é uma jiboia também. É muito linda essa jiboia, pessoal. Esse vasinho aqui, mas ela é muito lenta, pessoal. Essa jiboia, ela tem dois anos aqui. Era um gaiinho de nada, bem pequenininho. Aí agora, tá se recuperando, pessoal. Eu vou botar um troncozinho aqui pra ela crescer. Eu enrolei as hastes dela. Mas tá linda, linda, minha jiboia prateada. E atrás tem uma mudinha de zameucuca. Que tem outro tipo de suculenta. E eu botei tudo aqui na área de serviço, pessoal. Aqui minhas plantinhas lindas e maravilhosas. Eu amo muito planta, pessoal. Amo, amo, amo de paixão. E plantar, cuidar é muito linda, pessoal. É muito gratificante você plantar uma plantinha e ver a beleza dela, pessoal. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que goste, comenta, compartilha.
E um abraço para todos vocês. Que todos fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau.